Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal Burgos Eletrônica. Muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão, mais uma live que fazemos todas as sextas às 19 horas. Boa noite, Micael, Alexandre, Edilson, Carlos, Daniel. Boa noite, Vanderlei, Samuel. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal Burgos Eletrônica. Como toda sexta-feira, como de costume, nós faremos mais uma transmissão ao vivo, mais uma salinha de aula, mais uma live, tá? Pessoal, hoje nós vamos falar sobre TV plasma, né? Na verdade, a gente vai falar sobre a fonte do TV plasma, TV de plasma. Primeira live que a gente vai fazer a respeito de televisor de plasma, tá? Apesar que a TV plasma já não é uma coisa assim tão popular, mas vamos começar a estudar, né? A gente tem o curso TV plasma lá. Muito boa noite a todos. Anamel Souza, Marcos Jailson, Lindomar de Paula, sejam todos muito bem-vindos à Burgos Eletrônica. Euclides, muito boa noite. Jailson, nosso membro aqui do canal, muito boa noite a todos. Pessoal, vocês que estão chegando agora no canal, aproveita e dê um like aí no vídeo, tá? Pra gente poder tornar o vídeo mais relevante, tá? Oi, Reginaldo, beleza? Muito bom. Então, pessoal, como de costume, toda sexta-feira, nesse horário, mais ou menos esse horário, a gente faz a nossa live, nossa transmissão, a nosso estudo da eletrônica. Boa noite, Ranger. É, coisas de YouTube, né? Não, mas agora tá, parece que tá funcionando agora. Eu acho, pelo menos eu tô vendo aqui que tá transmitindo, né? Marcelo, curso de TV a válvula acho que não vou fazer, né? Mas curso de amplificador a válvula, sim. Oi, Jean, beleza? Ah, você gostou do curso de plasma? Que bom! Que legal! Então, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre TV de plasma, só que é Panasonic, né? A do curso LG. Tá? Pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Oi, José Roseno, beleza? Legal. Bom, pessoal, então, como eu falei para vocês, hoje nós vamos fazer a nossa aula sobre TV plasma. Só a fonte dela a gente vai estudar. Panasonic TCP 50S2, uma TV de 50 polegadas da Panasonic, né? A gente vai estudar o funcionamento da fonte dela. A TV de plasma, a fonte da TV de plasma, ela tem que fornecer, além das tensões baixas para funcionar os circuitos de sinal, como no caso as TVs LCD e LED, a TV de plasma tem que produzir tensões altas. Ela tem que produzir uma tensão de aproximadamente 200 volts, chamada tensão de sustentação, e ela tem que produzir uma tensão chamada voltage address ou voltage data, que é uma tensão de dados ou tensão de endereçamento, que varia de 50 a 80 volts, depende da TV, tá? Então ela tem que produzir essas tensões aí, a fonte, né? Então a gente vai dar uma olhadinha de como que é a fonte de uma TV plasma que tem no mercado, de uma Panasonic, né? Boa noite, Reginaldo, beleza? Pessoal, eu só vou pedir para vocês terem um pouquinho de paciência comigo, que eu tô com gripe hoje e pode ser que a voz tá saindo meio fanhosa, né? Então, é isso aí. Pessoal, antes de eu começar aqui com a nossa live, Boa noite, Vinícius, tudo bem? Vou lembrar para vocês que a gente está com promoção aqui na Burgos Eletrônica, né? A gente está com os cursos pela metade do preço, curso por download, streaming, e-book. A gente está também com cursos em DVD, com kit ou sem kit didático, por 25% de desconto. E você pode adquirir seis cursos, à sua escolha, por R$ 150. Você escolhe os cursos que você quer. A gente tem 65 cursos na Burgos Eletrônica. Você pode escolher qualquer seis no meio desses 65, tá? E você pode usar o primeiro link aí na descrição. Você tem aí o. Você pode fazer o pagamento por depósito, boleto ou então por cartão de crédito, né? Você pode dividir, inclusive, tá?
Então aproveitem aí. Ah, e cada R$ 50 em compras na Burgos Eletrônica, você vai receber o número para concorrer ao multímetro que nós vamos sortear semana que vem, na próxima live, tá? Próxima live é a live de Natal. A gente vai sortear um multímetro, dois, na verdade, né? Dois multímetros da Mini PT 1507B. Muito bom, tá? Muito boa noite. Rodolfo, Carlos Souza, Manuel Mirandas. Sejam todos muito bem-vindos, tá? Pessoal, outra coisa, se você quiser ajudar o canal, se você gosta do canal e quer e pode ajudar o canal, isso não é obrigatório, né? É facultativo. Então, se você quiser ajudar o canal, você pode tornar-se membro do canal usando o botão embaixo, lá, o botão Seja Membro. E aí o YouTube vai fazer lá o processo. Ele vai te cobrar uma taxa de a partir de R$ 7,99 por mês. E aí você se torna um membro do canal Burgos Eletrônica. E aí a gente tem vídeos exclusivos só para membros, tá? Lives, vídeos e cursos só para membro, tá bom? Todas as pessoas que são membros do canal têm um número para concorrer no sorteio também. A gente vai ter sorteios e promoções exclusivas para membros, tá bom? Sim, Vanderlei, a gente tem curso sobre Arduino, tá? E ele tá pela metade do preço nessa promoção aí de Natal. Dá uma olhadinha lá na Burgos Eletrônica, tem curso de Arduino. Tá? Boa noite, Rafael, beleza? Pessoal, e outra coisa, se você quiser ajudar aqui na transmissão, quiser fazer uma doaçãozinha aqui, né? Você pode usar o Super Chat, que é essa ferramenta aqui que parece um cifrãozinho aqui embaixo. Você clica nele e você pode mandar um chat que vai de 1 até R$ 500, tá? Você envia o Super Chat. Compra e enviar. Isso aqui é uma ferramenta do YouTube mesmo, tá? O YouTube que faz o negócio aí, né? Que faz o processamento do cartão. Isso aí tudo feito pelo YouTube, tá bom, pessoal? Então, se vocês quiserem ajudar o canal Burgos Eletrônica, pode usar também a ferramenta do Super Chat. Pode doar algum valor para a aula, né? Se você achar que a aula é legal e vale a pena e você puder, é claro, pessoal. As aulas que a gente dá aqui no canal são gratuitas, tá? O canal é gratuito porque o canal em si ele já é monetizado. A gente recebe por esses anúncios aí que passa nos vídeos, tá? E a gente recebe por eles. Porém, se você quiser ajudar mais o canal, é para ter alguns conteúdos exclusivos, a gente tem algumas ferramentas aí, tá? Bom, pessoal, então agora nós vamos. Pessoal, é o seguinte, nós temos. Daqui a pouco vai dar 50 telespectadores aqui, só tem 19 likes, né? Não custa nada, pode clicar no like, é isso. Clicando no like não vão te cobrar nada, tá, pessoal? Pode clicar à vontade aí no like, no gostei ou no dislike. O importante é participar, tá bom? Bom, pessoal, então agora nós vamos começar com a nossa aula sobre TV Panasonic Plasma, tá? A gente vai estudar só a fonte, que a TV de plasma, pessoal, é uma TV complexa. Ela tem circuitos de varredura, ela tem circuitos de, que na verdade não é bem varredura igual a de TV, né? É uma varredura eletrônica. Então ela tem circuitos de varredura eletrônica e tem circuitos de processamento de sinais, né? Além da fonte, que é um pouco mais complexa. Então, nessa live aqui a gente vai estudar só a fonte. Numa outra live mais para frente a gente pode estudar os outros circuitos da TV Plasma, tá? Boa noite, Alessandro. Então, vamos lá, vamos começar aqui a nossa live, tá bom? Vamos lá? Bora ver. Opa, um abraço aí pro pessoal de Juazeiro, da Bahia, tá? Vamos que vamos estudar eletrônica. Vamos lá, pessoal. TV plasma aqui, ó. Modelo TCP50S2. É uma TV de 50 polegadas de plasma, tá? Ou seja, ela gera imagem através de um gás que tem dentro de cada célula, de cada subpixel, né? Um gás. Esse gás é ionizado, é transformado em plasma. O que é o gás ionizado? O gás normal, ele é relativamente estável, porque as moléculas do gás têm a mesma quantidade de prótons e elétrons. Então, o gás, em condições normais, ele é relativamente estável. Porém, quando você aplica uma eletricidade, uma tensão ou calor, depende, ou uma pressão muito grande, os elétrons fogem do átomo, né? Os elétrons escapam do átomo. E aí formam-se. O átomo que perdeu elétrons se transforma em íons, tá? E os elétrons em si já são cargas elétricas. Então você tem um gás ionizado, cheio de cargas elétricas.
Esse gás cheio de cargas elétricas livres chama-se plasma, tá? Então, quando você aplica uma tensão alta nesse plasma, circula uma corrente por ele e aí gera a corrente circulando pelo plasma gera uma luz ultravioleta. É uma luz invisível, tá? Só que essa luz ultravioleta ela é transformada em luz visível pelo fósforo da tela de plasma. Então é assim, tela de plasma, ela tem cada subpixel é um pequeno reservatório de gás. O gás é alimentado com uma tensão e aí ele perde elétrons, né? E aí fica aí uma substância formada por elétrons e íons livres, né? É um tipo de um gás, só que aí ele já está ionizado, né? Ionizado ele é um plasma, tá? É um gás ionizado. E aí, quando você aplica uma alta tensão nesse gás ionizado, circula uma corrente por ele, e daí ele emite luz ultravioleta. Essa luz ultravioleta, que é invisível, bate no fósforo e acende na cor daquele fósforo. Por exemplo, o pequeno reservatório que tem um fósforo vermelho vai acender vermelho. O que tem verde vai acender verde. O que tem azul vai acender azul. Tá, pessoal? Então é assim que funciona o TV plasma. Tá? Então, plasma nada mais é do que um gás ionizado, que houve uma alteração de cargas elétricas nele. Bom, mas hoje a gente vai estudar só a fonte mesmo, tá? Uma outra aula a gente estuda os circuitos. Aqui a gente tem o esquema em bloco dessa fonte. Aqui, ó. Bom, vamos lá. Vamos ver aqui. Bom, a primeira coisa que dá para a gente observar é que essa fonte tem um micro processador, que é um micro da fonte. Esse micro é um CI que controla a fonte, liga e desliga, recebe algumas tensões para monitorar, tá? Esse circuito integrado aqui, o IC701, é um micro da fonte. Esse micro da fonte se comunica com a placa principal da TV e aí a placa principal indica para ele o que que ele vai ter que ativar ou desativar na fonte, tá? Então tem um micro aqui na fonte. Nós temos aqui o circuito de PFC, que é aquele circuito que transforma a tensão da rede 110-220, ou depois de retificada e filtrada, de 160-320, numa tensão de aproximadamente 400 volts. Essa tensão ela vai alimentar a fonte principal, que é essa daqui, ó, fonte principal. A fonte principal vai fornecer a tensão de sustentação, a tensão de endereçamento ou de dados, e também a tensão de 15 volts para o circuito de potência, tá? Então, para o circuito de potência tem o VSUS, tem o VDA ou VA e tem a tensão de 15 volts. Nós temos aqui também a fonte de standby, que é essa aqui de baixo. A fonte de standby vai fornecer uma tensão de 5 volts para a placa principal e também vai fornecer uma tensão de 15 volts que vai alimentar a placa de sinal, tá? Então, tem a fonte de standby que fornece 5 volts para alimentar a placa principal e também 15 volts. Tem a fonte maior, tem a fonte de alta tensão. A fonte de alta tensão, que é essa aqui de cima, ela vai produzir a tensão de sustentação, a tensão de endereço e a tensão de 15 volts, tá? Para o circuito de potência. Tá bom, pessoal? Beleza. Tá aqui filtros, detector de rede, etc. Tem as proteções. Eu deixei essa fonte aqui, pessoal. Eu deixei ela toda pintadinha assim, tá vendo? Olha que barato. Eu deixei pintar. Não deu tempo de eu pintar tudo, né? Mas eu pintei algumas partes principais dela. Eu vou deixar do jeito que vocês estão vendo aí, eu tô deixando aí na descrição desse vídeo. Quando eu terminar a live, você pode baixar. Tá aí na descrição, tem um link para você baixar o esquema desse jeito aqui, ó. Dessa maneira aqui, tá? A fonte toda pintadinha do jeito que eu fiz aqui. Beleza? Então agora a gente vai estudar passo a passo a fonte da TV plasma da Panasonic. Vamos começar aqui, ó. Vamos começar por aqui. Beleza? Vamos lá. Pessoal, aqui a entrada de rede, o cabo de força, o fusível, tem varistor, tem outro fusível aqui, tá? Então aqui o filtro de rede, que deixa a tensão da rede entrar na TV e não deixa a frequência da fonte sair pela rede, como vocês já sabem. Bom, aqui, pessoal, nós temos a tensão alternada de entrada, que pode ser 110 ou 220. A partir daqui, a tensão se divide em duas partes, em dois setores. O setor que vai para a direita
que é a fonte principal, o circuito do PFC. E esse setor aqui, com esse pontilhado, tá vendo? A tensão da rede, ela vem aqui para baixo e ela vai alimentar a fonte de standby. Então percebam que a fonte de standby é alimentada diretamente pela tensão da rede, ó. Tá? Aqui nós temos uma ponte retificadora e aqui a tensão, a fonte de standby, essa fonte aqui de baixo. Agora, aqui em cima, percebam que a tensão da rede tem que passar por relés. Na verdade, são dois, esse e esse. Esse aqui não conta, esse aqui está jampeado, né? Nem tem ele, porque ele está como open aqui. Então, tem dois relés aqui, ó. Esses relés vão ligar a tensão da rede nessa ponte retificadora, que vai alimentar o circuito PFC, que está aqui, e a fonte principal, que obtém a tensão do PFC para funcionar. Olha que interessante. Então, quer dizer que a tensão da tomada, depois de passar pelos filtros, ela vai direto na fonte de standby. Então quer dizer que você pôs a TV na tomada, fonte de standby já está alimentada. Porém, a fonte principal ainda não está, porque tem um relé aqui, o relé está aberto. O relé está aberto, a tensão não vai para essa ponte, não vai alimentar o PFC, não vai alimentar a fonte principal. Tá? Muito bem, vamos ver aqui na fonte de standby como é que ela trabalha. Bom, a fonte do standby ela é bem simples nessa TV. Ela tem aqui uma ponte retificadora. Aqui sai a tensão filtrada, o capacitor de filtro, né? A tensão daqui, ó, ela pode variar entre 160 e 320 volts, dependendo se a rede for 110 e 220. Ela vai passar pelo primário do shopper e vai alimentar esse integrado de três pinos. Ele tem o dreno source e tem um gerador de PWM aqui dentro. Esse circuito integrado, ele não tem nada mais do que três pinos. Ele só tem três pinos: o dreno, o source e o circuito de feedback, né? Que é o circuito que contém o capacitor que vai fazer a fonte chavear, vai fazer a fonte oscilar, tá? Então o MOSFET que tem aqui dentro, ele vai chavear controlado por um osciladorzinho de PWM, tudo dentro dele, tá? Então, chaveando aqui o transformador, aqui é o snubber, esse circuitinho aqui, né? Como vocês sabem, quando o MOSFET corta, o transformador gera um pico positivo de tensão, que faz o diodo conduzir e carrega o capacitor, de modo que esse pulso é amortecido, não queima nem o transistor que está aqui dentro e nem vai de volta lá para a rede. Tá? Muito bem, então aqui a fonte funcionando. Nós vamos obter aqui na fonte do standby a tensão de standby, propriamente dita, que é 5 volts. Essa tensão aqui, ela tem dois ramos. Ela tem um ramo que vai direto alimentar a placa principal, para a placa principal entrar em standby. E tem um outro ramo que vai passar por um CI MOSFET. Como é que chama CI MOSFET? O que é um CI MOSFET? É um transistor MOSFET que está dentro de um CI de 8 pinos. Três pinos estão ligados no source, quatro no dreno e um gate. Tá? Qual é a vantagem disso? A vantagem é que nós dividimos a corrente pelos terminais do CI. Desse jeito ele não superaquece, ele não vai esquentar muito, tá? Então esse transistor aqui é um MOSFET de canal P, ele é um chaveador, ele vai chavear a tensão para esse ponto aqui, ó, que vai para outra parte da placa principal da TV. Então aqui nós temos um comando on-off. Quando ele está em nível baixo, o MOSFET conduz e libera a tensão de 3,3 para cá. Quando ele está em nível alto, o MOSFET corta e a tensão não vem para cá. A tensão vai para a placa principal para um setor, mas não vai para o outro, tá? O setor da placa principal que precisa da tensão de standby é o setor do DSP, da placa principal, né, que ele precisa para a placa entrar na condição de standby. E também nós temos aqui a placa ou a parte dessa placa onde está o CI controlador da fonte, o microprocessador da fonte. O microprocessador da fonte também precisa da tensão de standby, tá? Bom, vamos ver aqui. O que mais nós temos? Aqui em cima, eu tenho a tensão de 15 volts para a placa de sinal. Essa tensão também é chaveada aqui, ó. Nível baixo, esse transistor conduz. Olha que coisa interessante. Quando aqui está em nível baixo, esse transistor aqui é um MOSFET de canal P, ele vai conduzir. Então a tensão vai passar entre o source e o dreno e vai alimentar a placa principal. Agora, quando aqui está em nível baixo, esse transistor aqui também corta. Esse transistor cortando, que é um MOSFET de canal N,
Nível baixo, esse MOSFET corta. O dreno dele sobe a tensão e despolariza esse transistor fica desligado também, ele fica fora do circuito, tá? Então, quando está em nível baixo aqui, esse conduz, esses dois ficam desligados. Agora, quando aqui está em nível alto, esse aqui vai cortar, esse daqui vai conduzir e vai ligar esse. Esse vai conduzir também, ele vai mandar uma tensão alta para cá e vai manter esse aqui cortado, tá? Olha que interessante. Então, na hora que a TV está em standby, esse ponto aqui está em nível alto. Esse transistor fica desligado, esses dois funcionando. Quando você vai ligar a TV, ocorre o contrário. Aqui vai para nível baixo, esse transistor funciona, esses dois cortam. Tá? Aí a tensão de 15 volts vai para a placa principal. Beleza, pessoal? Então, tudo que está pintado aqui de lilás é liga e desliga. Tá? Então, esse liga e desliga dá a tensão de 15 volts para a placa de sinal. Aqui nós temos, pessoal, uma outra tensão, uma tensão de 5 volts, que é para alimentar o CI gerador de PWM do PFC e o CI gerador de PWM da fonte principal. Então aqui eu tenho 5 volts. Essa tensão vai ser chaveada por esse transistor, tá? Chaveada aqui. E daí ela vai alimentar aqui. Ela vai alimentar o CI gerador de PWM do PFC e ela vai alimentar aqui, ó. Ela vai alimentar o CI da fonte principal, que é esse cara aqui, ó. Muito bom. Vamos ver aqui como é que trabalha o PFC, né? PFC. Diminui um pouquinho. Aqui eu tenho uma tensão de 160 a 320 volts, que é a tensão retificada, que vai ser filtrada lá na frente, né? Aqui, teoricamente, quando a TV está em standby, o circuito PFC não funciona. Se o circuito PFC não funciona, esse diodo aqui vai conduzir e esse diodo aqui vai ficar desligado, tá? Então, a tensão vem por esse diodo aqui e vai alimentar a fonte principal. Só que nessa TV, na verdade, quando ela está em standby, os relés aqui estão abertos, esse e esse. Aí não vem tensão para cá. Na hora que ela liga, vem a tensão para cá. Entra a tensão alternada na ponte, que a ponte é chaveada pelos relés, quando ela está ligada. Sai a tensão aqui, e daí ela vai ser chaveada por essa bobina. Na verdade, assim, ela vai passar por essa bobina, esse diodo em série, e esses dois componentes, a bobina e o diodo, são chaveados por esses três MOSFETs que estão em paralelo. Vou ver aqui, ó. Três MOSFETs em paralelo. Na verdade, dois, né? Um não tem. Eu pintei ele aqui, mas ele não está no circuito. Aqui, ó. Ele está como open, não tem ele, mas tudo bem, dá para a gente entender como é que funciona. Os três MOSFETs aqui, nós temos eles em paralelo, né? Ou dois, né? No caso a TV são dois, porque esse aqui ele não está sendo usado, mas se tiver ele são três. Então o que acontece? Esses três MOSFETs ou dois MOSFETs são chaveados com PWM proveniente do CI gerador de PWM do PFC, que é o Power Factor Correction, ou corretor do fator de potência, tá? Então no pino 7 sai o PWM. Ele vai passar por esse buffer que vai dar um ganho de corrente nesse sinal. E daí ele vai entrar no gate dos três MOSFETs ou dois MOSFETs ao mesmo tempo. De modo que quando esse MOSFET conduz, esse conduz, esse conduz. Quando esse corta, esse corta, esse corta. Então vamos supor que o PWM está em nível alto, conduz os três MOSFETs. Passa a corrente pela bobina, pelos MOSFETs. A bobina cria um campo magnético. Por que que são três MOSFETs? Porque eles dividem a corrente em três, para eles não esquentarem demais. A bobina cria um campo magnético, armazena energia. Quando os MOSFETs cortam, nível baixo, a energia da bobina, o campo magnético, encolhe e a energia dela se soma com a tensão da ponte. E depois, de retificar por um diodo Schottky e filtrar por esse capacitor, nós vamos ter aqui a tensão de 400 volts. Tá? 400 volts aqui no PFC. Uma amostra da tensão do PFC passa por um divisor e vai entrar no pino 1 do integrado. Para ele corrigir o PFC, manter o PFC com a tensão de saída sempre em 400 volts, tá? Ah, pessoal, esse G aqui é terra, tá? É ground, aqui é terra. Os pontos que tem a letra G aqui nesse esquema são ground, terra. Então aqui sai a tensão de 400 volts, né? Essa tensão de 400 volts vai alimentar a fonte principal. Vamos ver aqui, ó. Fonte principal tá aqui embaixo.
Tá aqui, ó, fonte principal. Aqui, ó. Vou aumentar um pouquinho aqui para vocês verem melhor. Vou ampliar aqui. Aí. Tensão de 400 volts, quando a TV está ligada, vai alimentar esse MOSFET aqui de cima. Tem um MOSFET aqui de baixo, tem dois MOSFETs, né? Esses dois MOSFETs formam meia ponte, um chaveador em meia ponte, é um half bridge. Eles são chaveados com PWM que vem nos gates, através do gerador do PWM, tá? De modo que, quando o MOSFET de cima está em nível alto, de baixo está em nível baixo, e vice-versa. Quando esse MOSFET aqui está em nível alto, ele conduz, passa uma corrente, ó, na direção dessa seta, para lá. Carrega os dois capacitores aqui, ó, e a corrente faz esse caminho aqui. Olha lá, tá vendo? A seta, o caminho o sinal faz esse percurso aqui, ó. Ou a corrente faz esse percurso. Quando o MOSFET de baixo está em nível alto e de cima em nível baixo, esse aqui corta e de baixo conduz. Aí, o capacitor vai descarregar e a corrente vai fazer outra direção. Ela vai daqui, o capacitor descarrega, ela vai para cá, ó. Tá? Então, quando o MOSFET de cima conduz, a corrente faz isso, ó. E quando o MOSFET de baixo conduz, a corrente faz isso, ó. Perceberam que ela inverte o sentido no transformador? E aí sim, ele induz as tensões nos secundários. No caso aqui, ele vai induzir aqui uma tensão de 200 volts, mais ou menos, né? Essa tensão de 200 volts é chamada de Vsus, ou tensão de sustentação. Essa tensão vai ser usada tanto pela placa Y quanto para a placa Z para gerar algumas tensões, entre elas a tensão de sustentação, que é a tensão que vai acender o gás, no caso, né? O gás ionizado, plasma, tá? Então, o Vsus é a tensão que vai acender o plasma, tá? E é claro que o plasma vai emitir uma luz ultravioleta, e a luz ultravioleta é transformada em luz visível nos fósforos, tá? Então, o Vsus é a tensão para acender o plasma. É chamada tensão de sustentação. Muito bem. A tensão de sustentação, ou Vsus, que sai nesse secundário aqui, ela tem algumas particularidades. Primeiro, ela tem um circuito de feedback aqui, ó. Circuito de feedback ligado no fotoacoplador. De modo que, se a tensão aqui aumentar, o fotoacoplador acende mais forte, porque aqui tem um TL431, tá vendo? TL431. Quando a tensão da saída aumenta, para ele manter 2,5 aqui, ele aumenta a corrente através dele e acende mais forte o fotoacoplador. Quando o fotoacoplador acende mais forte, esse transistor, que é o mesmo desse, olha lá, PC201, ele vai conduzir mais e vai diminuir a tensão no pino 2. Diminuindo a tensão no pino 2, né, quando aumenta o brilho aqui desse cara, ele vai diminuir a tensão no pino 2. Diminuindo a tensão no pino 2, a fonte oscila mais rápido. Oscilando mais, aliás, a fonte oscila mais devagar, desculpa. Diminuindo a tensão no pino 2, a fonte oscila mais devagar. Isso vai diminuir a tensão aqui, ó, de novo para 200 volts. Se a tensão aqui tende a diminuir, o LED fica mais fraco, ele conduz menos, a tensão sobe e ele oscila mais rápido, para corrigir os 200 volts aqui, tá? Tem um trimpote aqui, ó, para você corrigir ela manualmente, tá? Tem um trimpote para você corrigir essa tensão manualmente. Então você pode ajustar e aí você vai aumentar ou diminuir a corrente no fotoacoplador. Consequentemente, você vai aumentar ou diminuir a frequência do PWM e aumentar ou diminuir essa tensão. A tensão de sustentação, pessoal, que é a tensão responsável por acender os fósforos, é uma tensão que tem que estar no valor correto para o display. Inclusive, na etiqueta do display costuma vir o valor dessa tensão. Então, esse trimpote ele tem que ser ajustado para que a tensão Vsus dê o mesmo valor que está indicado no display. Tá? Porque cada display trabalha com a tensão de Vsus um pouco diferente. Beleza? Até aí, tranquilinho. Bom, agora eu quero mostrar para vocês a tensão de endereçamento. Aqui, ó, essa aqui de baixo, outra ponte retificadora. Daqui sai uma tensão de 50 a 80 volts, chamada tensão VDA ou VA, tá, pessoal? Tem placa que ela vem como VA e tem placa que ela vem como VDA. VA significa Voltage Address e VDA significa Voltage Data. O que significa isso? Tensão de dados ou tensão de endereço, tá? Pode vir qualquer um dos nomes. Agora,
O interessante aqui no processo é que essa tensão aqui também é corrigida. Essa tensão aqui ela é corrigida. Por exemplo, o valor que sai aqui, ele vai ser, por exemplo, vamos supor que é 80 volts. A tensão nesse terminal ele vai ser sempre 80 volts. E ela é corrigida pelo circuito aqui, ó, pelo circuito feedback. Então, se aqui é 80 volts, sempre vai ser 80. Se aqui é 70, sempre vai ser 70. Tá? Agora tem um detalhe. Aqui, ó, o terminal de terra, da mesma forma que aqui é o terra da tensão de Vsus. O terra da tensão de Vsus é 0 volt. Aqui, ó, zero. Aqui a tensão é zero também. Aqui é o terra da tensão VDA ou a tensão VA. Só que tem um circuito aqui chaveado. Aqui eu tenho outro terra. Olha, qual é a diferença desse para esse? Esse aqui é zero. E esse aqui a tensão é diferente de zero. Ela pode variar de 1 a 20, mais ou menos. Esse terra aqui não é zero, tá? Esse terra aqui, ele não é zero. Porque a diferença de potencial daqui para cá é que vai determinar a tensão total de endereço. A diferença de potencial desse ponto para esse, por exemplo, se esse ponto aqui é 80 volts, se aqui tiver 10, daqui para cá a diferença é 70. Então a tensão VDA dessa TV ou VA vai ser 70 volts. Se aqui tiver 80, aqui tiver 20, o total é 60. Se aqui tiver 80, aqui tiver 15, o total é 65 e assim por diante, tá? Aqui eu tenho um MOSFET e uma bobina. Esse MOSFET, ele é controlado por esse CI aqui, que é o controle do VDA. Olha que interessante, esse CI aqui controla o VDA, a tensão de VA, ou a tensão de endereço, a tensão de dados, tá? Esse integrado aqui. Desculpa, pessoal. Desculpa que eu tô com gripe, eu falei para vocês, né? Então aqui, ó, no pino 4, eu tenho um PWM que passa por esse buffer, que vai dar ganho de corrente. E vai chavear o MOSFET, tá? Então, dependendo da frequência que o MOSFET é chaveado, essa bobina ela vai armazenar uma tensão nos terminais, de modo que a tensão nesse ponto aqui vai ser maior do que desse ponto, tá? Então, por exemplo, se aqui, como aqui é zero, a tensão aqui vai ser maior do que zero, mas depende da velocidade do chaveamento desse cara. Por exemplo, se ele chaveia rápido, o que que acontece? Quando ele conduz, passa uma corrente pela bobina e por ele, a bobina cria um campo magnético armazena energia, tá? De modo que a tensão nesse lado da bobina é maior do que desse lado, porque a bobina armazenou uma energia, tá? Uma tensão. Então a tensão que tem aqui é maior do que aqui, tá? Então quando o transistor corta, eu vou ter a tensão aqui que vai manter o capacitor carregado, tá? Vai manter esse capacitor carregado, o capacitor de filtro, né? Então vai ficar aqui a tensão. Quando a bobina conduzir, ou, aliás, bobina não, desculpa. Quando o MOSFET conduzir, vai passar outra corrente, a bobina vai armazenar outra energia que depois vai manter o capacitor carregado, tá? Então o que acontece? Quando o transistor conduz e corta muito rápido, a bobina cria uma tensão maior. Então aqui a tensão fica maior, tá? Se a tensão aqui fica maior, a diferença de potencial daqui para cá diminui. A tensão VA ou VDA diminui. Se o transistor conduz e corta mais devagar, essa bobina cria menos energia, armazena menos energia, então a tensão aqui é menor. Se a tensão aqui diminui, a diferença potencial aumenta, a tensão VDA aumenta, tá? Olha que interessante, então dependendo da velocidade com que esse transistor chaveia a bobina, eu vou ter uma tensão maior ou menor neste ponto, que em geral vai de 1 a 20 volts, tá? Muito bem. Como é que é feito o controle? O controle da tensão tem um trimpote aqui, ó, olha que barato, tem um trimpote aqui. Aqui é um circuito feedback, tá? Aqui é um circuito feedback, ó. Tensão aqui, ó. Ela vem para esse circuito aqui. Detalhe, aqui eu tenho um resistor e um diodo. Esse transistor aqui funciona como um diodo, tá? O ânodo aqui, o cátodo aqui embaixo. Ânodo aqui, cátodo aqui embaixo, tá? Então esse aqui é o catodo de um diodo, tá? Então esse é o catodo. O catodo desse diodo através desse circuitinho aqui, ele vai polarizar esse transistor aqui, tá? Então o que acontece? Quando eu empurro este trimpote mais para baixo, empurro ele mais para baixo,
ele vai diminuir a tensão aqui nesse ponto. Vai fazer esse transistor conduzir mais, porque ele é PNP. Conduzindo mais, ele vai aumentar a tensão no pino 1 do CI aqui, ó. Aumentando a tensão no pino 1, o CI oscila mais rápido. Oscilando mais rápido, o transistor chaveia mais rápido. Se o transistor chaveia mais rápido, a tensão aqui aumenta. Se a tensão aumenta, a diferença de potencial diminui. A tensão VDA diminui. Se eu puxar o resistor, o trimpote para cima, a tensão na base desse transistor aqui vai aumentar, ele vai conduzir menos. Vai uma tensão menor para o pino 1, ele oscila mais devagar. Ele oscilando mais devagar, chaveia devagar o transistor. A tensão aqui diminui. A tensão aqui diminuindo, a diferença de potencial aumenta. Aumenta a tensão VDA. Tá? Então percebo que esse trimpote aqui, controlando esse transistor, aqui tem um diodinho ligado no caminho, né? Controlando esse transistor, ele consegue controlar o gerador do PWM dessa forma, o tempo de condução e corte desse transistor e aí a tensão gerada pela bobina neste ponto, se ela vai ser maior ou menor. Esse circuito aqui é meio parecido com os controles de brilho dos backlights dos televisores LED, tá? É meio parecido, ele controla a tensão neste ponto, tá? Muito bem. Aqui, pessoal, tem um regulador de tensão. Ó, aqui eu tenho uma fonte de 16 volts. Essa fonte, via esse regulador, vai alimentar o CI gerador do PWM e os transistores buffer, né? Os transistores drivers aqui, né? Que são os buffers. Eu tenho aqui um Zener. O que que acontece? Quando eu ligo essa fonte, eu tenho aqui 15 volts. Como o Zener é de 10, ele vai conduzir, vai polarizar esse transistor vai conduzir, o coletor dele vai para o terra. O coletor indo para o terra, ele desliga o gate desse cara, e esse cara corta. A tensão nesse pino 3 sobe e o CI funciona normalmente. Ele gera o PWM normal. Agora, se a tensão cair, diminuir, ficar abaixo de 10 volts, o Zener para de conduzir. Parando de conduzir, esse transistor aqui para de conduzir. A tensão no coletor dele sobe, polariza o gate do MOSFET, o MOSFET conduz e o pino 3 vai quase que para o terra. O pino 3 vai diminuir a tensão e aí o CI vai desligar. Ele vai desligar o MOSFET. Desligando o MOSFET, esse pino aqui fica desligado. Então quer dizer que a tensão de VDA fica desligada do circuito. Tá? Então para que serve esse circuito? Para controlar o VDA pelo terra. O mais B, aqui a tensão vai ser sempre a mesma, o que vai mudar a tensão nesse outro ponto. E a tensão entre esses dois pontos vai alimentar a placa X da TV plasma. Qual é a placa X? A placa X é aquela que controla as colunas da TV plasma, tá, pessoal? É a placa que manda a tensão para as células de plasma para ionizar e transformar o gás em plasma. Tá, pessoal? Uma tensão de 50, 80 volts para ionizar o gás dentro das microcélulas da tela. Só que é o seguinte, o gás vai ser ionizado proporcional ao nível de brilho que aquela célula vai ter que apresentar. Por exemplo, se a célula tem que apresentar mais brilho para aquela cena, ela vai ser ionizada com uma tensão maior. Se ela tem que apresentar menos brilho, ela vai ser ionizada com uma tensão menor. De modo que na hora da sustentação ela vai emitir menos brilho. Tá? Então, percebam que a TV de plasma, ela tem as colunas são ionizadas, no caso as células são ionizadas primeiro e depois elas são sustentadas. O que é sustentada? É quando elas recebem alta tensão para acenderem. Tá? Lembrando que a placa X ioniza as células e as placas Y e Z acendem as células. A placa X ioniza as células, transforma em plasma, e as placas Y e Z acendem as células. Tá? É assim que funciona a TV de plasma. Beleza, então nós temos aqui a fonte VDA, como eu mostrei para vocês, tá? Aqui eu tenho uma outra fonte de 15 volts. Essa fonte de 15 volts, ela tem um conversor DC-DC aqui, ó. Bem bobinho, aqui um MOSFET, um geradorzinho de PWM, aqui o diodo que vai ao terra, né? Quando o MOSFET conduz, passa uma corrente pela bobina, ela cria uma energia e a tensão desse lado é a tensão daqui menos a queda na bobina. Mas essa bobina dá uma queda muito pequena, então sai praticamente 15 volts aqui. Na verdade, a finalidade desse circuito aqui é fazer a tensão de 15 volts se tornar a mais reta possível aqui, ó. Tá? Que essa tensão de 15 volts vai para o circuito de potência.
Então, esse conversor DC-DC step-down é só para manter a tensão aqui bem reta, bem lisinha, tá? Sem nenhuma variação, tá bom? Então, aqui um conversor DC-DC. Bom, agora, pessoal, eu quero mostrar para vocês aqui, antes de falar sobre mais alguns detalhes, em relação, eu quero falar para vocês agora sobre os circuitos de liga e desliga. Vamos ver aqui, ó. Esse daqui é o micro que controla a fonte. É o micro da fonte. Esse cara aqui, ó. Ele recebe a tensão de standby de 5 volts. Aqui, ó. Tá? E ele se comunica com o DSP da placa principal da TV, tá? Ele recebe comandos da placa principal da TV. Esses comandos vão entrando aqui, ó. E os comandos vão saindo dele para controlar a fonte. Por exemplo, aqui, ó. Vamos começar com esse. A tensão que vai ligar o PFC e a fonte principal. Aqui, ó. Essa aqui. Pino 24. Pino 24, quando ele está em nível baixo, liga e em nível alto ele desliga. Então, quando ele está em nível baixo, ele vai polarizar esse LED, é o PC501, vai acender o LED. Quando ele está em nível alto, como está no catodo aqui, o LED apaga. Então, quando aqui sai nível baixo, o LED acende, PC501. O PC501 é aqui, ó. PC501. Vamos ver aqui. Tá aqui, ó. Aqui, ó. PC151. Aqui sai a tensão de 5 volts. Quando aquele LED acende, esse transistor conduz. E aí o coletor dele vai para o terra, abaixa a tensão nesse ponto. E aí ele vai polarizar esse transistor PNP via resistor, né? Porque liga no terra. O transistor PNP vai conduzir e vai polarizar esse cara. Esse cara recebe 5 volts e vai soltar 5 aqui, ó. E aí ele vai alimentar aqui, ó, o CI do PFC. Olha aqui, ó. Pino 8 vai ligar o PFC. Vai gerar o PWM e aqui vai aparecer os 400 volts, né? E essa tensão aqui, ó, ela vai para esse ponto bias main. O bias. Aqui, ó. Aqui para onde ele vai? Ele vai para esse transistor aqui. Esse transistor, ele vai ligado no PC202. Esse PC202 está aqui também, ó. Aí ele aqui, ó. PC202. Esse daqui é o fotoacoplador que liga e desliga a fonte principal. Mesma coisa. Nível baixo liga, nível alto desliga. Nível baixo acende o LED, o PC202. Acendendo o LED, PC202. Ele faz conduzir esse cara e aí ele liga a base do PNP ao terra. O PNP conduz e leva a tensão de 5 volts para o gerador de PWM ligando a fonte principal. Tá? Então vamos recapitular aqui embaixo. Vamos lá. Esse daqui é o liga e desliga do PFC e fonte principal. Esse daqui é o liga e desliga só da fonte principal. Aqui, ó. Liga e desliga do relé do PFC e da fonte principal. Então aqui, ó, vai nível baixo para ligar esse cara. Em nível baixo ele liga esse transistor. Ligando esse transistor, ele conduz e manda tensão para cá, ó, para esse ponto, pro X10 aqui, ó. Tá? É a tensão pro X10. Esse X10, da mesma forma aqui, ó, que eu tenho outro relé, são dois relés. Um é chaveado por esse transistor e outro por esse aqui. Quando o pino 24 e o pino 8 vão para nível baixo, os dois. Eles vão polarizar esses dois transistores e eles vão deixar sair uma tensão alta aqui, ó, X9, X9, nível alto e nível alto. X9 e X10. Esse X9 e X10, onde é que tá aqui em cima? Aqui, ó. Aqui, ó, X9 e X10, ó. X10 é esse relé, a traca liga um polo da rede
E o X9 esse outro relé. A traca liga o outro polo da rede. Então, tanto esse relé quanto esse ligam a rede na ponte retificadora da fonte do PFC e da alimentação da fonte principal. Tá? Vai alimentar a fonte principal. Voltando para lá. Aqui, ó, é o liga e desliga da tensão de 15 volts para a placa principal. O liga aqui é nível alto. Nível alto conduz esse transistor. O coletor dele vai para nível baixo, porque vai para terra, né? O coletor dele vai para nível baixo, X15 aqui. Esse X15 vai para a fonte de standby. Aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. E eu falei, nível baixo aqui, conduz esse cara e corta esses dois, tá? E aí libera a tensão de 15 volts para a placa principal. Aqui, nós temos um pequeno circuito snubber, né? Aqui, como eu falei para vocês, sai a tensão que vai alimentar o PFC, o CI do PFC e o CI da fonte principal. E aqui, ó. Eu tenho uma proteção. Aqui eu tenho a tensão de 400 volts. Uma amostra dela passa por um divisor e vem para cá. Tá vendo esse zener aqui, ó? Quando a fonte do PFC tá funcionando perfeito, né? A fonte do PFC tá funcionando direitinho, a tensão nesse ponto não é suficiente para conduzir esse diodo. Ela não sendo suficiente para conduzir esse diodo aqui, ó, esse MOSFET aqui não vai conduzir. Esse MOSFET não conduzindo, esse transistor aqui fica desligado. Ele ficando desligado, não vai tensão para cá, ó, tá? Não vai nenhuma tensão para cá, tá? Não vai tensão para cá e esse transistor aqui ele pode continuar funcionando, né? Que esse circuito aqui fica fora. Tá? Então, quando a tensão do PFC está boa, 400 volts, esses dois caras aqui ficam desligados. Agora, quando a tensão fica alta, por algum motivo, quer dizer, alta fora do controle do circuito feedback, né? Esse diodo conduz, ele ativa esse MOSFET vai conduzir e vai ligar esse cara. Esse cara vai mandar uma tensão positiva para esse cara aqui, ó, para a base desse. Vai mandar tensão positiva para a base desse. Aqui vai cortar. Cortando ele corta a alimentação na hora do PFC e da fonte principal, tá? Então esse aqui é um circuito de proteção contra aumento ou sobretensão do PFC. Quando o PFC tá bom, esses transistores ficam desligados. Quando o PFC tá alto, eles conduzem, desliga esse cara e desliga esse, tá? Então aqui é uma primeira proteção. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver. Ah, esse circuito aqui é interessante. Ele é um detector de rede. Depois eu explico para vocês como é que ele trabalha. Detector de rede, né? O detector de rede. Deixa eu ver aqui o que mais que eu quero mostrar para vocês. É, isso aqui também é um detector de rede, ó. Tá vendo, ó? Tensão da rede. Passa por um divisor de tensão. Vai pro PFC. Que a rede elétrica é o seguinte... Ela tem que estar num valor entre 90 e 240 volts. Ela não pode passar desse intervalo. Tá? Então quer dizer o seguinte, esse pino 3 ele tem um intervalo de tensão que ele pode funcionar. Se a tensão ficar abaixo ou acima do intervalo, ele desliga o PFC. Tá? Então esse circuito detector de rede é um dos, né? Esse aqui é o detector de rede que atua aqui, ó, no PFC. Mas tem um outro detector de rede, que esse aqui embaixo, ó. Esse aqui, ele vai atuar no microcontrolador ou microprocessador da fonte. Como é que ele atua? Aqui sai a tensão alternada. Ela entra, através desses diodos zeners, ela entra no gate desses MOSFETs aqui. Se elas forem suficientemente... Se elas tiverem um valor suficiente,
Esses MOSFETs aqui, eles vão conduzir impulsos. Conduzir, cortar, conduzir, cortar, conduzir, cortar, conduzir, cortar 60 vezes por segundo. Porque eles vão receber pulsos lá da rede, né? Então os MOSFETs vão conduzir e cortar. Quando o MOSFET conduz, ele vai carregar esse capacitor. E quando ele corta, o capacitor descarrega. Esse cara aqui, ó. Tá? No outro, a mesma coisa. Quando o MOSFET conduz, carrega esse capacitor. Quando ele corta, esse capacitor descarrega. Tá? Então, quando o MOSFET conduz, carrega o capacitor, mas enquanto ele está carregando, ele liga momentaneamente a base desse transistor no terra, ele conduz momentaneamente, dá um pulso aqui nesse LED. Tá? Da mesma forma, esse cara aqui, ó. Quando ele dá um pulso, quando esse cara dá um pulso, ele faz conduzir de novo esse e dá outro pulso no LED. Então, cada pulso que esses transistores conduzem, quando esse ou esse conduz, que é um de cada vez, né? Porque inverte a polaridade da rede. Então, os transistores conduzem um de cada vez e dão pulsos aqui no, nesse LED aqui, ó. Esse LED, ele vai ligado. Ele é um fotoacoplador, ele vem para cá, ó. É o 504, tá? Esse 504, ele dá um pulso de tensão aqui no pino 15. Então, o pino 15 do CI, ele recebe pulsos da rede, a partir da tensão da rede. Então, com os pulsos, ele mantém a fonte funcionando. Se os pulsos ficarem baixos demais, ele desliga. Ele faz com que o CI aqui desligue tudo. Tá? Então, o pino 15 detecta a rede. Se não tiver rede, ou se a rede estiver fora do padrão normal, ele vai desligar todo o equipamento. Tá? Ele vai desligar toda a fonte. Por isso que ele é o Power Micron. Ele é o micro da fonte. Controla a fonte. Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui interessante. Ah, tem um circuito de sensores de corrente, né? Nas duas fontes. Esse aqui é interno. Esse daqui tem esses componentes aqui, ó. Olha lá. Corrente, sensor de corrente, pino 4. Tá? Se passar muita corrente pelos MOSFETs, eu vou ter uma tensão aqui no pino 4 que vai ser suficiente para ele desligar o PFC. Tá? Da mesma forma que a gente já explicou em outras fontes. Tá bom, pessoal? Então esse aqui é um sensor de corrente. Na fonte principal. Na fonte principal. Então isso aqui é um detector de rede. Tá? Ou detector de rede. Detecta a tensão da rede. Aqui tem também um sensor de corrente. Que no caso, são esses resistores aqui, ó, uma associação desses dois resistores. Conforme a corrente vai circular por aqui, ela vai gerar uma tensão nesse ponto, que tem um resistor, tá vendo? Que tem que passar. Então vai gerar uma tensão aqui. Essa tensão, ela vai entrar aqui, ó, no pino 9. A tensão vai entrar no pino 9, que é o OCP, Overcurrent Protection, proteção sobre corrente. Enquanto a corrente estiver normal, a fonte está funcionando normal, a tensão aqui baixa, a tensão que entra aqui é muito pequena e o CI mantém a fonte funcionando. Se tiver um curto na fonte, a corrente aumenta muito, dá uma queda de tensão maior, vai uma tensão maior no pino 9, se ela ultrapassar meio volt, depois de alguns milissegundos o CI desliga a fonte. Tá? Porque aí tem curto, o CI não mantém a fonte funcionando. Aqui eu tenho um outro mecanismo. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Uma amostra da tensão nesse ponto vai entrar aqui, ó, no operacional, nesse operacional, tá? No pino 3. Então quer dizer que enquanto o pino 3 estiver menor do que o pino 2, a saída vai para nível baixo. O nível baixo não polariza esse transistor e esse transistor fica fora do circuito. Pessoal, o circuito de proteção, normalmente, quando o aparelho está funcionando normal, ele fica fora do circuito, tá? Se a tensão aumentar aqui, ó, no caso de curto, o pino 3 fica maior do que o pino 2, a saída vai para nível alto, polariza esse transistor, ele conduz e diminui muito a tensão nesse pino. Ele diminui bastante a tensão no pino feedback, né? Quando o pino feedback diminui muito, a fonte diminui ou desliga, tá? Então esse aqui também é um circuito de proteção contra excesso de corrente. Pessoal, esse cara aqui não está sendo usado no circuito, tá? Eles representaram aqui, não sei porquê, mas ele não está sendo usado. Bom,
Então, isso aqui é uma proteção sobre corrente, né? Então, temos duas aqui. Uma é aqui no pino 9 e a outra é feita também no pino de feedback, tá? Via operacional e um transistor, tá? Deixa eu ver aqui o que tem mais interessante. Tem um controle eletrônico na tensão de sustentação. Tensão de sustentação, tá aqui, ó, 200 volts mais ou menos. Aqui o ajuste dela é feito através desse trimpote, o ajuste manual, mas tem um ajuste eletrônico também, né? O ajuste eletrônico é interessante, ó. Tá vendo que uma amostra dela passa por esses resistores e vem para cá, ó. SUS VO. Aqui, ó. Vem pro micro. Aqui, ó. Olha lá. Ele monitora a tensão de sustentação. Se tiver alguma coisa errada na tensão, ele mesmo pode corrigir. Olha aqui desse lado, ó. Nós temos uma tensão que vai sair ou do pino 19 ou do pino 11, nível alto ou nível baixo, nos dois pinos, num pino, nenhum dos dois. Esse nível, ele vai para o V71, V72, ajuste 1, ajuste 2. Essas tensões vão entrar nos gates desses dois MOSFETs aqui, ó. O MOSFET, se os dois MOSFETs estiverem em nível baixo, eles ficam cortados, não altera nada o funcionamento do circuito aqui. Agora, se um deles estiver conduzindo, digamos esse, nível alto, ele vai pôr esse resistor aqui, ó, no divisor, ó. Tá vendo que tem um divisor? Esse divisor, ele faz com a divisão é feita com esse cara aqui. Só que quando esse MOSFET conduz, ele põe outro resistor para cá, ou seja, ele diminui a tensão aqui, ó. Ele diminuindo a tensão, a fonte vai subir a tensão, né? Se reduz a tensão aqui para passar, para ele se manter nos 2,5 volts, ele vai conduzir menos, vai diminuir o brilho. Diminuindo o brilho, aumenta a tensão aqui, ele oscila mais rápido e sobe a tensão aqui, ó. Tá? Então quer dizer que se conduzir esse cara, ele vai aumentar a tensão da fonte. Vai aumentar a tensão aqui em cima. Se conduzir esse outro, ele vai aumentar mais a tensão aqui, ó. Se conduzir os dois, mais ainda. Porque percebam que ele vai pondo resistores em paralelo. Colocando resistores em paralelo aqui, a tensão, a corrente aqui, a tensão aqui, teoricamente vai diminuindo. Mas para ele manter os 2,5, ele vai diminuindo a corrente. Então, na verdade, mexendo, colocando mais resistores, vai diminuindo a corrente por esse cara. Tá? Diminuindo a corrente, ele faz subir a fonte. Então isso aqui é um ajuste eletrônico da tensão VSUS, tá? Ajuste eletrônico. Muito bom. Deixa eu ver o que tem mais interessante aqui para a gente ver. Vamos ver mais coisa aqui. Bom, até aqui não tem muito segredo. Aqui tá suave. Aqui é o circuito que controla a tensão desse terra aqui, para determinar a tensão total de VDA ou VA. O que mais que nós temos? Circuito de proteção contra excesso de corrente. Tem o detector de rede também, vai nesse CI aqui, ó. Tá vendo? Ele tem um divisor que entra aqui também, tá? Ele vai detectar a tensão que tem na rede elétrica. Tá? E, consequentemente, a tensão que tem no PFC, né? O PFC ele tem que manter a tensão constante em 400 volts, né? Se a tensão sair desse valor, ficar muito acima, muito abaixo, ele desliga a fonte, tá? Então, o circuito monitora a tensão de PFC. E aí, se a tensão de PFC estiver fora do valor padrão, ele desliga a fonte, tá? Muito bom. Então, deixa eu ver se tem mais coisas aqui para eu mostrar para vocês. Tal, circuitos aqui de controle do VSUS, circuitos da fonte principal, sensor de corrente,
aqui os circuitos do VDA ou do VA, aqui o circuito do 15 volts. Essas três fontes aqui alimentam um circuito de potência. Aqui é o micro. O micro ele se comunica com a placa principal e ele controla toda a fonte. Ele monitora as fontes também e pode controlá-las. Então, basicamente é isso que eu tinha para mostrar para vocês no vídeo de hoje, tá? Basicamente é isso que nós temos por enquanto. Então é isso. Isso aí que eu tinha para mostrar para vocês no vídeo de hoje, tá? Muito boa noite a todos que está chegando agora. O que que vocês acharam? É fácil? Difícil? Pessoal, a fonte de TV de plasma é um pouco mais complexa do que fonte de TV LCD e LED. Porque a fonte de TV de plasma, além das tensões baixas, ela tem que gerar as tensões altas, tá? Sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Tá? Boa noite quem está chegando agora. Sejam muito bem-vindos. Pessoal, aproveitem nossas promoções que nós deixamos aqui na loja nas lojas virtuais nossa. Temos aqui no próprio canal para você adquirir os cursos, né? Os seis cursos por R$ 150, tá? E cada R$ 50 em compras que vocês fizerem na Burgos Eletrônica, vocês vão ganhar um número para concorrer na live da próxima sexta-feira, um multímetro, tá? Então sejam todos muito bem-vindos que está chegando agora. Não deixe de dar o like aí no vídeo, tá? Se você quiser se tornar membro do canal, quiser ajudar o canal, é uma forma, né, de você ajudar. Sim, Adriano, TV plasma é mais difícil. TV plasma tem mais circuitos, né? TV plasma é uma pena que TV plasma não vingou. Não vingou muito. Oi, José Carlos, muito boa noite. GI Assistência Técnica, muito boa noite. Muito boa noite a todos, né, que estão chegando no canal, né, que já passou aqui pelo canal. Sejam bem-vindos à Burgos Eletrônica. Espero que vocês aproveitem bem essa aula. Aproveitem nossas promoções. Aproveitem os nossos links aí que estão na promoção. Aliás, que estão na descrição desse vídeo, tem um link dessa fonte, tá? Então, seu número já está. Adriano, seu número já tá no jeito. O sorteio vai ser semana que vem, tá? Dois multímetros. Boa noite, Ícaro, tudo bem? Então, pessoal, quem puder, se torne membro do canal, porque aí você vai ter vídeos, promoções exclusivas da Burgos Eletrônica, exclusivas para membros, tá? É GL, assistência técnica, eu não vi direito, eu falei GI, mas é GL. Pessoal, então, mais uma vez, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Se vocês tiverem algumas dúvidas, a gente pode conversar um pouquinho mais aqui e depois eu vou encerrar a live. Não, Rogério, esse aí não, porque eu não lancei ainda, né? É, estão na promoção os cursos que já estão disponíveis, tá bom? Borrada. Ô Ramos, aí é o seguinte, aí você vai ter que ver o formato e o tamanho dos sinais, tanto da placa Y quanto da placa Z. Se os sinais estiverem menores ou deformados, ele borra mesmo, tá? Então, Ramos, você vai ter que pegar o osciloscópio e ver as formas de onda, tá? Se você não sabe quais são as formas de onda, aproveita e adquira o nosso curso de TV plasma, que tá barato. Lá a gente mede todas as formas de onda da TV plasma e mostra como tem que ser cada forma, tá? Essas placas aí, elas são difíceis, mas não é difícil de reparar. O problema é você achar componente bom para trocar nelas.
Sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Boa noite, Valcélio. Que bom, Ricardo, muito bom. Então, Jean Vilar, aí tem a ver com a forma de onda dos sinais, né? Pessoal, é uma coisa que eu falo para vocês. Nunca tentem reparar TV plasma sem conhecimento delas, tá? Essas TVs você tem que ter conhecimento sólido para trabalhar com elas, tá bom? Sim, Rogério, é sobre manutenção. Tudo sobre manutenção. Tudo, nosso curso é tudo sobre assistência técnica, tudo sobre manutenção. Tá? Mário Pinheiro tem uma escola aqui no Tatuapé. Sim, Adriano, os fabricantes põem cola mesmo. O Valcélio, ela vai estar disponível aí depois, né? Ela vai ficar aí gravada pelo YouTube. O Adriano, não é só o choque, né? Tem a questão de... se você não tiver conhecimento, você pode estragar ela mais. Gélia, aí fica difícil. Fica difícil. Eu teria que pegar uma sucata ou alguém que tenha essa placa. O Gelli, também seria bom fazer o seguinte: tem um sei buffer queimado, né? Você teria que desligar as placas, a placa Y do buffer e testar os sinais nela, para na hora que você comprar outra placa, porque precisa ver se a placa Y tá boa também, né? Porque às vezes a placa Y tá ruim, ela queimou a placa do buffer. O Vanderlei, 4K é uma resolução. 4K é uma resolução de 3840 por 2160. É uma imagem formada por 3840 colunas e 2160 linhas. Tá? É o chamado 4K. Como a 2K é um formato que é 1920 por 1080. Que é a Full HD, né? Boa noite, Carlos Alberto, beleza? O canal Thanos, doido. O princípio básico das fontes são as mesmas, né? O princípio básico é que tem fontes que tem uma proteção a mais, uma proteção a menos, um circuito a mais, um circuito a menos, tá? Como essa, por exemplo, que ela tem uma diferença ali na tensão VA. O ajuste dela é feito por uma onda quadrada que chaveia um MOSFET, uma bobina ligada ao terra, tá? Queimou isso aí, processador? É muito estranho isso. Só o reparo na Y. Depende do que foi reparado, do que foi trocado, né? Beleza, Robson. Sim, oi, cara. Ela tem um micro na fonte. Valcélio, algumas têm, algumas peças têm. Não são todas, mas algumas têm. Bom, pessoal, então, que bom que vocês aproveitaram bem a aula.
tá? Como eu falei para vocês, quem não é inscrito no canal, se inscreva, ative as notificações. Essa semana aqui a gente vai ter os vídeos, como sempre. Aproveitem as promoções na loja virtual Burgos Eletrônica ou a promoção de 6 cursos por R$ 150. Todas as promoções vão até dia 31 de dezembro. E quem comprar até dia 20 recebe, cada R$ 50 de compra, recebe um número para concorrer ao sorteio na live da sexta-feira que vem, tá? Que vai ser a live de Natal. Eu vou falar sobre um multímetro que a gente vai sortear, tá bom? Vanderlei, o 4K é a resolução, tá? A resolução dela. Bom, pessoal, então eu agradeço muito a presença de todos vocês. Quem puder se tornar membro do canal, torne-se membro que você vai ter alguns benefícios, você vai ter vídeos exclusivos, vai ter lives exclusivas, cursos para quem é membro avançado, né, da Burgos Eletrônica. E também vai ter algumas promoções que eu vou fazer só para o pessoal que é membro, tá bom? O Samuel ainda fabrica. Ainda fabrica algumas. Tá? Não tanto quanto as TVs LCD LED, mas as plasmas ainda são fabricadas. Boa noite, José Mauri. É, o Adriano, eu falei que eu tô com gripe hoje. Tá? Por isso minha voz tá meio fanhosa hoje. Bom, pessoal, então agradeço a todos aqui pela presença. Na sexta-feira que vem, a live de Natal, vamos falar sobre o multímetro que a gente vai sortear, né? E não deixem de aproveitar as nossas promoções, como eu sempre falo, tá bom? É uma forma de vocês ajudarem a gente aqui também. E a gente ajudar vocês, obviamente. Pessoal, então tenham todos um ótimo final de semana. Na semana que vem, nós nos vemos com os vídeos. E na sexta-feira que vem, mais uma live do canal Burgos Eletrônica, tá bom? Então, muito obrigado a todos. Tenham todos uma boa noite e um bom final de semana.